churrasco. Ah, vem dar com fome, aí, ó, vem nome. Tem que fazer o ABC primeiro, não? Pra escolher a letra, não? Nome é Neome, é. Oi, não, não tem que tá falando. Neonó, Neme. Nome, fundo, objeto. Ah, velho, mas graças a Deus. Pera aí, filha da puta! Eu não sei, filha da puta, não! Viu? Tem que mais, velho. Animal, animal. Animal. Vira aí, poder colocar você viver. Bota aí ator e cantor. Ah, é ator. Ator e atriz. Ator e atriz. Você faz o meu? E aí, cantor e total depois. Escreve o meu aí. Aí. Cantor. Não, acho que não sei se tem mão se me arranjar. Nome, fruta, comida, carro, lugar, time, novela, filme, ator, atriz, cantor, total. Nome, fruta, objeto, comida, carro, lugar, animal, novela. Rato, hein? Animal, novela, animal, com L no final, velho. Animal, hein? Tá botando animal com homem? É um jumento! Novela, animal, novela, animal, animal, seu animal. Novela, novela, L-A, L-A. Cantou, total. Não vou comer novela, é isso? Rapaz, esses caras é tudo puta, fica na novela. Bora, novela. Bora, novela, bora aqui, vem. Animal. É o hipopótamo. ABC. Bora, porra. Delinho. ABC, pô. ABC. ABC. E nome? E agora foi do quê? Agora você manda tudo que começa com D, né, velho? Mas se fuder, Fagner. Ah, não vou brincar disso não, ah, que porra nenhuma. Vai, velho. Vai brincar de quê, velho? Vai brincar de quê, seu filho da puta? Vai brincar de quê? Lá na escola a gente brinca de quê, velho? Eu quero ver você me ganhar no quê? Eu vou ganhar até vou. Vai ganhar aqui, ó. Vai ganhar aqui, que teve no pequeno. Aqui, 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 aqui. Aí tá puxando já o ar. Aqui, ó, aqui, ó. Quero ver você ganhar agora aqui, gordo. Quero ver você ganhar. Viu? Bolsolado. Pô, a capa pra caralho aí, velho. Faz, faz. Bora logo aí, rapaz. Separa aí logo. Tem quatro cartas aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Quatro, dez, tá vendo? Eu sei, meu filho, não é. Nove, nove, nove. Já tá tudo marcado, rapaz. Esse baralho foi da semana passada que a gente brincou? Foi sim, foi mesmo. Eu não tava aqui. Você não tava, ninguém tava não. Porque tinha comida, você ia comer tudo. Você ia comer tudo, né? Tá vendo que você aí pode desfazer das pessoas? Desfazer. Bora! Vamos pra dentro do lado aí, velho. Viu? Agora nem pra dar uma caganeira da desgraça, todo mundo cagar aí 24 dias. Nem pra dar uma caganeira de água mineral em seu cu. Pô, velho, eu fico de fora, eu vou em casa, quando botar o jogo aí. Fechou? Vai correr do jogo, vai correr do jogo. Da outra vez ele perdeu, meu velho. Por isso que tá aí, ó. Ô, mas qual foi a gente fazer aquele sinal, velho? Ah, tá de combina ele, doida! Vamos bater uma partida só então aí. Bora, bora. Que mais tá de olha, mano. Eu sou juiz, eu sou juiz. Que olha, o cara é branco. O branco não tem dedo aqui não, meu irmão. Bora, levanta aí, meu filho. É preconceito. É, agora é preconceito. Levanta aí logo, velho. Eu não disse que a gente não aí, baralho, aí, baralho. As pessoas brancas. Tá aqui, ó. Fala aí, meu. Assim. Vai marcar o seu sinal. Vai marcar o meu sinal aqui, mas quando eu for jogar, pai. Bora. Me dê que eu reparto essa parada. Vai atrapalhar, peraí, chega pra lá aí. Toma aqui. Esse é pra todo mundo diferente? Tá de comprou ele. Bom. Não tô nem olhando a porra das cartas. Vai, tia. Bora que tem que tá com mais carta na mão e passa. Mano. Bora aí. Que roda assim, é?
Cuidado. Chamar o doido fui lá da puta. Tá meio, velho. Tá meio, velho. Foi mal, velho. É, deixa ele. Lá da moça. Eu estou aqui.
consigo de novo desgrama. Que é? Quer me roubar? Tá nervoso? Tá, tá. Ó, ó, presta atenção nos caras. Tá nervoso? Vai pescar. Eita, que a menina vai trepar. Vem, vambora. Eu falei, ah, você tá mostrando a carta a ele, né? Oh, ele tá você vontade, tá mostrando a carta ao cara. Eu nem vi aqui. Ah, velho, na moral, eu vou enojar o jogo aqui, vó. Pode enojar o jogo? Você pegou essa carta agora, Thiago. Oxi, você tá olhando minha carta? Essa carta agora aí? É o que eu bati com você. O cara quer me dar uma furinha, velho. Aí? Você tem que segurar a carta que eu te dei, viu? Quem disse que isso é? É uma rodada com Coringa, meu filho. Você tem que ficar, não vou te passar, não. Olha os caras, velho. Tô ligado aqui, mano. Toma essa desgraça, então. Que pedido! Pai, porra! Você também é todo burro, rapaz, destruiu o jogo. É que virou o jogo, meu filho. Você é barril. O pivete é todo. O pivete é todo. O pivete é barril aí. O pivete é quê, rapaz? A gente ganhou, meu filho. Ganhou, ganhou. Que piada, vou. O que aqui, rapaz? Tchum, o que? Vai viajar? Viaja aí pra você ver, tá? Compra passagem pra mim. Compra passagem pra mim. Vai passar. Ah, se fuder, se juntou com o bom. Vai ter a última rodada? Tá viciado, ele tá viciado. Tá viciado aí, ó. Cap duplo. Cap duplo, o pai. Mentira, mentira. Cap duplo, rapaz. Cap duplo, rapaz. Cap duplo. Que bom, esses caras tá roubando a tá, gente. Tá. Cadê o cap duplo aí? Cap duplo. Cap duplo. E aí? Eu tenho que levar de novo. Ah, pô, não é quando eu boto a mão, você tá cap duplo, é que eu vou pegar agora aqui. Eu gosto, pô. Eu sou burro pra porra. Chama seus amigos, faz um desafio. Chama mais três amigos aí, faz um desafio. E bota lá hashtag. Grava um vídeo, bota lá hashtag Tempo de Infância. E marca a gente no Face ou no Instagram. Tá ligado? Esse é o desafio do Nerdão Ocupado. E aí você aproveita, dá o curtir no nosso vídeo, que é muito importante. Compartilha e assista o vídeo anterior. Mágico de Oz.